les hommes de Joël Giscard. Oh, war nicht schlecht. Hm? Mutiger, corajoso, com mais coragem. Vai. Vai, deixa, né? Ah.
aqui. Ui. Já morava lá também. Eles têm a mesa. Eles estão sempre jogando. Eles têm tanto tempo. Eles podem continuar correndo e depois ali à frente fazer os passes. Eles fazem aqui os passes, perdem tanto tempo. Oh, das war eine sehr gute Schuss. Julian Stach. Sehr gute Schuss. Oha! Amarelo. Tomou? Muito bom. Tá com frio? Não. Tô com frio. Não, não tô. Não. Hã? Veio.
Ah, é, tem tatu. É, pô. Levanta a maneira de levantar. É. Puxou os calções e tal. Há sempre um. Na time tem que sempre haver aquele. É. Passa a mão no cabelo. É italiano. É italiano. Ah, claro. Ok. Foi o? Qual o número? Deixa eu ver. É, preciso do número dele para avisar os outros. Porta direta. Diretor de Hop, shit!
Boa. Joga aqui no estado. Bora, vambora. Caralho. Aleluia. Ah, sabe. Ixi, tá tempo. Pausa.